Esse aqui, ó. Nunca vi, ó. Mas tudo bem, ganhei, é meu. Tá, para. É isso daí, é o futebol das quintas. Encerra aí. Encerra aí. Agora não vamos fazer uma votação, não. Encerra aí. Quem é o Alexandre de Moraes nessa porra aqui? Quem é? Encerra aí. Encerra aí, seu futebol da esquita. Você ganhou algum troféu? Tá bom. Tá dedicado a um cavalo estrangeiro, Mr. Bezerra, da França. É isso daí. Vamos encerrar. Cadê o Rogerinho? Vamos explicar. Quero explicar por que o Calinhos ganhou o troféu é frio. Cavalo, é isso daí. Ele ganhou por causa da agressão que ele sofreu do Didi. É isso daí. Apanhou igual um cavalo. Oh, é isso daí. Vamos encerrando. Esse é o futebol das quintas. Rogerinho, encerra aí. Como é que foi? Foi bom pra caramba. Legal. Acho que é a festa dos troféus. Tá joia pra caramba. Todos merecidos, né? Eu acho que o único que não foi merecido, eu acho que foi o cavalo. Acho que o Carlinhos, por um sapanão, ganhar um troféu. O Didi quebrou a costela dele, caramba. E não ganhou o cavalo. Um sapadão e uma costela quebrada. É isso daí. Um abraço, até mais. Esse é o Futebol das Quintas. Vou encerrando. Beijo pra todos e até mais.